Santo do Dia. A história dos santos guardados na memória da Igreja. Verdadeiros mestres da vida cristã de todos os tempos, que orientam o nosso caminho. Santo do Dia. Santo do Dia. 29 de setembro, a Igreja celebra hoje os santos arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael. O novo calendário reúne em única celebração os três arcanjos, que eram comemorados em dias diferentes. Esse dia seria a festa do arcanjo São Miguel. O anjo é a denominação de encargo, não de natureza. Se perguntares pela denominação de natureza, é um espírito. Se perguntares pelo encargo ou missão, é um anjo. É espírito por aquilo que é, e é anjo por aquilo que faz. Os anjos são, pois, servidores e mensageiros de Deus, pelo fato que veem sempre a face do Pai que está nos céus. Como se lê no Evangelho de Mateus, eles são executores poderosos de sua palavra, obedientes ao som da sua palavra. Salmo 103, versículo 20. São Miguel, como expressou da onipotência de Deus, recebeu desde o começo da história do cristianismo um culto particular. Constantino e Justiniano erigiram-lhe dois santuários nas duas extremidades de Bósforo, na Turquia. Em Roma, o arcanjo domina a cidade do alto do Mole Adriana, a qual tomou o nome de Castelo Santo Ângelo. São Gabriel, aquele que está diante de Deus, é o anunciador por excelência das divinas revelações. Anuncia ao profeta Daniel o retorno do exílio do povo eleito, leva a Zacarias a notícia da iminente concepção do precursor do Messias. Depois, é-lhe confiada a missão mais alta que possa ser dada a uma criatura, o anúncio a Maria da encarnação do Filho de Deus. Estes arcanjos são muito importantes para a história da revelação de Deus. Os únicos anjos que na Bíblia recebem um nome. Comecemos por São Miguel. Tem o significado de uma pergunta. Quem é como Deus? Uma alusão bem clara do alto grau de convicção e fidelidade que esse arcanjo tem no Altíssimo, ao qual atende diretamente no seu trono, comandando o seu exército de anjos. Por isso, podemos traduzir seu nome como semelhança de Deus, já que semelhante não é um sinônimo de igual. Este espírito puro é também chamado e reconhecido como príncipe do céu e ministro de Deus. Seu nome é citado três vezes no Evangelho, no capítulo 12 do livro de Daniel, no capítulo 12 do livro do Apocalipse e na carta de São Judas. Segundo a Bíblia, é um dos sete espíritos que assistem ao trono do Altíssimo. O profeta Daniel nomeia esse arcanjo chamando de príncipe, protetor dos judeus e depositário das profecias do Antigo Testamento. Sendo assim, Miguel torna-se também protetor especial de todos nós, filhos de Deus, pois a Igreja e o seu povo são herdeiros definitivos das revelações e dos mistérios divinos. Por isso, Miguel, arcanjo, assumiu a posição de padroeiro da Igreja Católica. Miguel, arcanjo, protetor dos justos, é assim lembrado na passagem bíblica do Apocalipse, pois nela se vê que houve uma batalha no céu e Miguel, com o seu exército de anjos, teve de combater e vencer a primeira serpente, chamada de Satanás. A partir daquele momento, Satanás não tinha mais lugar no céu e foi expulso para a terra, juntamente com seus anjos maus, os demônios. Assim começou a antiga batalha do bem contra o mal. O espírito vigoroso atravessava céus e terras, inundando os seres humanos com os sentimentos de justiça e arrependimento. Ele intercede pelo nosso livre-arbítrio, defende-nos pisando-os no dragão da indecisão e da dúvida. E quando o invocamos, ele nos defende
como o grande poder que Deus lhe concedeu, para manter-nos a serenidade, a fé e para perseverarmos na nossa missão dentro dos preceitos da Igreja de Cristo, até entrarmos na vida eterna. Na carta de São Judas, lê-se: o arcanjo Miguel, quando enfrentou o diabo, disse: que o Senhor o condene. Por isso, Miguel Arcanjo é representado nas artes vestindo uma armadura e atacando um dragão infernal. Segundo a tradição, foi este arcanjo quem libertou o apóstolo Pedro da prisão e o conduziu entre os guardas. A Igreja Católica tem uma grande devoção pelo arcanjo Miguel. O arcanjo São Gabriel, segundo o Evangelho de São João, são 7 os espíritos que atendem ao trono de Deus, tratando diretamente com ele e executando suas missões no universo. Gabriel é o arcanjo da Anunciação, aquele que usa a trombeta para levar as notícias. O seu nome significa emissário do Senhor e é o mais ligado aos acontecimentos da Terra. A maior preocupação desse anjo é desfazer conflitos e proporcionar aos seres humanos a capacidade de adaptação a todas as circunstâncias. É enviado à Terra sempre com o objetivo de transmitir a luz divina e sensibilizar os adultos em relação às crianças e à própria humanidade. Esse espírito puro do trono celeste é visto, citado e repetido tanto no Velho quanto no Novo Testamento. Gabriel Arcanjo foi escolhido por Deus para acompanhar todo o advento da salvação. Desde a revelação das profecias, a anunciação da chegada do Messias, acompanhando-o durante toda a sua vida terrena, paixão e ressurreição. Além disso, é o portador da oração mais popular e mais querida do cristianismo, a Ave Maria. Vejamos algumas passagens do Evangelho de suas missões no evento que mudou a humanidade. Foi Gabriel Arcanjo quem explicou ao profeta Daniel sua frequente visão do carneiro e do bode. Foi ele também quem anunciou ao mesmo profeta a trajetória destinada à sua nação, a chegada do Messias até a negação do mesmo por parte do seu povo e sua morte na terra. Ele também apareceu ao sacerdote Zacarias, anunciando que sua mulher lhe daria um filho profeta, chamado João Batista, o precursor do Cristo. E como Zacarias duvidou por ser velho e Isabel estéril, castigou-o com a perda da voz até que tudo se cumprisse. O seu apogeu ocorreu na anunciação à Virgem Maria sobre a encarnação do Filho de Deus. Suas primeiras palavras tornaram-se uma oração, aquela que todos recorrem para pedir a proteção e a bênção ou a intercessão de Nossa Senhora. Alegra-te, Maria, cheia de graça. O Senhor é contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Contou-lhes então o que esperava, a missão que lhe era confiada. Preparou-a espiritualmente para atender à intervenção do Espírito Santo, fazendo o mesmo com o justo José, seu esposo, que, graças à aparição de Gabriel, compreendeu o que se passava, entregando-se de corpo e alma àquela missão. Os teólogos e a Igreja entendem que foi também missão deste arcanjo avisar aos pastores de Belém sobre a chegada do Messias, alertar os reis magos para que não voltassem a Jerusalém, dar a José a ordem de fugir para o Egito e depois retornar a Nazaré, consolar Jesus no Horto das Oliveiras e anunciar às santas mulheres a ressurreição de Cristo. Gabriel, arcanjo, e seus anjos são os mensageiros das boas notícias. Ajudam-nos a dar bom rumo e direção à nossa vida. Dão-nos compreensão e sabedoria. É a ele que recorremos quando necessitamos destes dons. Por isso, devemos sempre agradecer por sua colaboração com nossas sinceras orações, em especial nos dias 24 de março e 29 de setembro,
que é festejado por todo o povo de Deus. O arcanjo Rafael. O nome Rafael vem do hebraico Rafa, sinônimo de cura, e El, que significa Deus, cura de Deus. Este é o arcanjo Rafael, que é o chefe dos anjos da guarda, considerado o anjo da providência, que vela por toda a humanidade. Esse arcanjo cura todos os ferimentos da alma e do corpo e defende igualmente as criaturas de qualquer raça ou classe social perante Deus. Rafael é um dos 7 arcanjos que fazem parte do círculo mais próximo do Senhor, um de seus mensageiros. Foi o único, segundo as Escrituras, que assumiu a forma humana e viveu entre os seres humanos durante alguns meses. Segundo o Antigo Testamento, no livro de Tobit, foi o arcanjo que acompanhou o jovem filho deste como guia, conhecedor da região, na longa perigosa viagem que fez à Média, no Egito. Ele protegeu Tobias durante esse período e inspirou-o a casar-se com Sara, sua esposa, a qual curou de uma maldição, além da cegueira do seu pai Tobit. Depois disso, apresentou-se. Chamou-os à parte e disse-lhes: Bendizei a Deus e proclamai entre todos os viventes os bens que ele vos concedeu. Eu sou Rafael, um dos 7 anjos que estão sempre presentes e têm acesso junto à glória do Senhor. Pai e filho, cheios de espanto, caíram com face em terra, com grande temor. Mas ele lhes disse: Não tenhais medo. Se estive convosco, não foi por pura benevolência minha para convosco, mas por vontade de Deus. E agora, bendizei ao Senhor sobre a terra e dai graças a Deus. Vou voltar para aquele que me enviou. Ponde por escrito tudo quanto vos aconteceu. Livro de Tobias, capítulo 5, versículo 12. Rafael Arcanjo é o portador da virtude da cura, o dom da transformação, da beleza curativa, que é sua função no mundo. Conduz a humanidade ensinando-lhe o caminho da defesa contra os males físicos e espirituais que o possa ameaçar, motivo que o tornou padroeiro dos sacerdotes e dos médicos, embora não deixem de pedir-lhe amparo os viajantes, soldados e escoteiros. Pleno de misericórdia, suas virtudes espirituais estão sempre direcionadas para hospitais, instituições e lares, onde esses dons são necessários. Entretanto, ele tem um especial cuidado com os peregrinos, mas não só os que viajam, também aqueles que estão em peregrinação rumo a Deus. Rafael Arcanjo protege-os e guia pelo caminho reto e seguro da vida, que é a paixão de Cristo, onde encontramos a verdadeira felicidade, a salvação eterna, a cura completa do corpo e da alma. A Igreja celebra-o especialmente no dia 24 de outubro, mas desde 1969 sua festa passou para 29 de setembro. Mas os devotos de todo o mundo veneram-no todos os dias durante as suas orações. Os anjos e os arcanjos, criados por Deus para servi-lo, é um sinal da sua infinita misericórdia e do seu amor para conosco. Por isso, sejamos amigos dos nossos anjos e recorramos sempre aos santos arcanjos. Oremos. Ó Deus, que organizais de modo admirável o serviço dos anjos e dos homens, fazei que sejamos protegidos na terra por aqueles que vos servem no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Peçamos, por intercessão de São Miguel, quem como Deus, São Gabriel, mensageiro de Deus, e São Rafael, cura de Deus, a bênção sobre todos nós, sobre todo o mundo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, rogai por nós e defendei-nos no combate.